Quem é o próximo? É, e por favor, o que vocês virem no corredor conversando, vocês dão um toquezinho que a galera tá gravando ali dentro. É, eu vou encostar. Negação, né? Já começa filmando. Acho que eu fecho. Pode sentar lá. Digo, fala sério, mano. Relaxa, Jânia. Senta ali, ó, pra gente poder te entrevistar. Se quiser sentar, tomar um cafezinho sentado, você fica sossegado. Já vai começar, né?
começar. Tá bom. Falando. Tem caneta aqui, cara, desculpa. Tava na minha mão e eu acabei estalhando. Tem a caneta aqui, ó. Tá no silencioso? Tá no silencioso. Fique à vontade. Pode sentar ali. Então, tu trouxe as fotos? Não. O vídeo ou alguma coisa? Não. Não, relaxa. Não, é no botãozinho vermelho ao lado da... Aqui. A gente grava de cima. É porque ele fica... Isso. Senta lá, moço. Não, só pra registrar vocês me entrevistando. Como estou fazendo com todos e todas... Hã? Já vai querer quebrar, então? Qual é? O teu autógrafo. Sabe o que tu estás fazendo hoje aqui? Eu acho que é mais um documentário, né? Assim. Sobre? Não sei exatamente. Sei. O que que é? Filmando. O quê? Acho que filmando é um pouco da vida de cada um através das suas perguntas, acho que conhecendo a si mesmo, eu acho que não penso, tenho certeza. Sinceramente, ela é entrevista, mas não era a gente, ela é outras pessoas, mas... Eu não sei, eu vi porque, como o senhor falou, mais ou menos que seria, na nossa entrevista, fala um pouco da nosso processo de trabalho e tal. É isso. Gravando. Cumprindo uma atividade da disciplina de obras. Sim, ao mesmo tempo não. Porque geralmente a gente tem uma teoria,
Então, como é que eu me produzi? Tá meio passando toda essa etapa, desde o pensamento da ideia, depois da discussão de como será feita, até a parte de produção. Aí acho que o que aconteceu foi uma mudança na forma de se estudar, de se aprender e de se trabalhar na foto do meu grupo. Bom, eu trabalho, eu estava programando, a gente entrevistava pessoas de uma coisa do prédio, com o prédio, com um monte, outros não vieram, mas foi meu plano, a gente mesmo que veio gravar. Acho que é isso. Exatamente. Fale um pouco aí da sua perspectiva do que é esse projeto Máquina de Sonhos. O que você entendeu, o que era, essas coisas. Máquina de Sonhos. Eu pensei que ia ser um projeto mais bacana. Eu esperava, assim, o plano A, né, que seria uma pessoa que nós não a conhecíamos para fazer a produção de alguma vida sobre a vida dela. Imaginava isso. No começo eu fiquei um pouco perdida na ideia do que seria. Depois eu comecei a entender e acredito que agora no fim não ficou uma ideia original. Não está bem com o que eu pensava, né? Se eu estava sendo errado, mas o que eu pensava era que iríamos trabalhar mais produzir realmente alguma coisa, montar. Ia ter entrevista, mas que a gente ia montar cenários. Depois eu vi que foi andando num outro caminho, né? Mas sem perder aquele foco mesmo do que a gente queria, que era produzir e se trabalhar uma ideia desde o começo até o final, toda a produção vontade. Inicialmente, a ideia foi minha. Mas depois, a gente está esperando, está todo mundo. A máquina de sonhos vem como nome possibilitar a criação desses sonhos através do vídeo, né, da imagem. Tirar o sonho de um viés de pensamento para um viés palpável, concreto, né, no caso, a imagem. Mas o projeto, eu esperava algo melhor. Em que sentido, assim? Virou até personagem e tudo mais, e na hora não rolou, e foi meio frustrante. Mas, pelo processo que eu peguei, eu achei o processo, não sei, por parte da luta, eu achei o processo um pouco escroto, sabe? De verdade, assim. Porque eu queria que a turma tivesse mais antenada, que eles quisessem mais, sabe? Que se interessassem mais, porque eu achei o processo será uma proposta tão bacana, tão foda. O que aconteceu com essa galera? Eu fico pensando assim, o que esse povo quer? Sabe? Porque, enfim, se é aula, não sei o quê. Enfim, eu queria realmente que o processo tivesse sido bem. Eu esperava até. Quando a gente teve as primeiras ideias, eu achei que ia fluir de maneira mais. Talvez você já esperasse que não. Mas eu, sinceramente, achei que fui de maneira mais bacana, mais desenrolada, que as pessoas tivessem realmente afim em interagir, se quisesse fazer. Porque, não sei, para mim, se de repente não tivesse a obrigatoriedade, provavelmente até que eu, assim, porque eu estava muito afim de mim, sabe? E aí, quem mais? Eu entendi assim, que pessoas não sei se eu pensei certo, mas eu pensei que como se as pessoas iam ver um sonho meu, não um sonho de conquistar, agora qualquer sonho que eu tenha tido, entendeu? Durante uma
Eu, no início, realmente gostaria de fazer com os voluntários, que eles viessem para cá sem saber o que estava acontecendo, que tivesse aquele clima onírico, né, da menina, da coisa ser surreal, mas não sabia se isso ia dar certo. Mas como minha experiência, inclusive com o documentário, é de que quase nunca dá certo. De forma como você imagina, uma coisa bem legal do documentário é que o documentário tem muitos presentes. Então, o que você não pensa que vai acontecer, no processo acontece e acaba sendo a melhor coisa que poderia ter acontecido, sabe? Então, eu realmente imaginava que as pessoas iriam vir aqui, que iriam ser gravadas, que depois eu pegaria, a gente junto selecionaria algumas dessas pessoas para realizar o sonho delas, gravar esse sonho e voltar aqui para mostrar esse sonho, realizar esse sonho de forma audiovisual, né? Essa construção fílmica, mentirosa, imaginativa que é o cinema. Mas como chegou até os voluntários, e o que me interessa na realidade é mais o processo do que realmente o resultado final, então vamos adiante, vamos trabalhar com o que temos em mãos. O que a gente tinha em mãos? Vocês. Desde o início, vocês eram matéria-prima desse trabalho, né? É um intrigante, inovador e, na verdade, uma coisa diferente, cara. A diferença é diferente do mundo. Na verdade, eu não tinha nem ideia de como seria. É isso que causa impacto, entendeu? De tudo. É de você querer saber, querer conhecer o desconhecido. Quando a gente conversava sobre o como é que estaria montado o cenário, coisa e tal, era mais ou menos isso que você imaginava ou era diferente? Não era isso. Eu tive uma visão cinematográfica mesmo. Não era isso. Isso aqui foi improviso, né? Mas você tem isso, agora foi isso. Mas era completamente diferente. Eu fiquei questionando isso até na minha casa, mesmo. Mas como pode construir um sonho? Aí eu disse, gente, o sonho, o filme, não existe só o concreto, o físico. Você também pode fazer o material. Você pode fazer o imaterial, que não precisa ser tocado. Na verdade, assim, a questão do cenário, eles estavam montando, não estavam entendendo o que ia funcionar, como é que ia montar isso, para quem era data show, não entendia nada. Eu fiquei assim, só sentado ali no meu canto, só vendo. Agora está montado, sim, eu estava mais ou menos como eu estava esperando, mas não era bem como eu estava esperando, tá? Se aproximou. É isso, porque a gente comentou tanto, né, sobre fumaça, luz em cima, o foco em cima da pessoa. Aí a gente, né, fantasia aquilo e de repente a gente chega, tem uma coisa assim, bastante simples. Bom, foi o que deu para fazer, né? Eu acho que tem até mais, não tem? Eu acho que com pouco você fez um milagre. Não, eu me imaginaria outra coisa até das conversas que estavam tendo em sala de aula, né? Tipo, máquina de fumaça, aquela coisa, né? Pessoal aqui. Mas eu achava que ia ter fumaça, ia estar escuro, mas não, já está, assim, uma coisa bem sombria mesmo, assim, sangue, uma paisagem toda com nada, tudo branco. Fumaça, eu esperava, mas era fumaça mesmo. Todo mundo. Todo mundo queria muito essa fumaça. Queria essa fumaça, perfeito. Eu imaginava outra coisa mais trabalhada, mais uma coisa mais cheia de glamour, alguma coisa assim. Não pensei que fosse tão simbólico. Mas eu acho que não foi melhor do que falta da coletividade. Se eu tivesse incluído isso, o processo aqui da fabricação do projeto, seria bem melhor. Sim, porque tudo que foi decidido, né, nesse filme foi decidido coletivamente, né? Então as pessoas opinavam
Aí voltavam levantando o braço e aquela decisão valia como definitiva e a gente partia para a próxima decisão, né? Então, foi meio que nesse processo. Eu queria que você falasse um pouco assim, da sua participação nessa coisa democrática. Então, participação. Eu achei interessante, porque, até porque foi a primeira vez que eu fiz um trabalho voltado para essa democracia. As pessoas escolheram o que iria ser feito no trabalho. Eu achei que funcionou até bastante, mais do que eu esperava. Quando se fala na turma em trabalho coletivo, geralmente a gente pensa logo que não vai dar certo. Mas eu achei que teve problemas, sempre tem os problemas, eu achei que foi produtivo, foi bacana. Que a gente conseguiu realmente ser algo democrático, todo mundo pôde dar sua opinião e ela foi escutada e foi discutida. Então achei que foi aproveitou, valeu a pena ter feito isso. Houve um caminho para essas discussões de ideias individuais. E essas ideias, em determinado momento, se fundiram. Democracia. Tá. Mas infelizmente a nossa turma, ela não é muito colaborar, ela não é, infelizmente as panelas, tem umas panelas para um lado, tem umas panelas para o outro, é um grupo para lá, é um grupo para cá, e aí a gente, quando a gente deseja fazer um trabalho uníssono, um trabalho cooperativo, infelizmente acontece o que acontece. Eu achei bacana, justamente por causa disso, né? Porque não foi uma coisa imposta, tipo, o professor chegar e falar assim, ah, é isso e tem que ser isso e acabou, né? Eu acho que isso é que na verdade é a universidade, né? No início, assim, eu não gostei muito da ideia, por causa que geralmente o coletivo gera muita bagunça, então eu achei assim que não iria funcionar. Eu cheguei até a desacreditar, mas depois, agora o projeto já quase pronto e assim, tinha algumas técnicas que o senhor usou, como a criação daquele roteiro que eu achei bem interessante, coletivo. Eu achei que funcionou sim. No começo eu achei bem escroto. Um pouco mais alto pra. No começo eu achei bem escroto, porque é ruim fazer coisa coletiva com a turma toda. É horrível. Então, foi tão legal. Que a democracia não se faz com
você faz um dissenso, né? Não são as pessoas pensando igual que a sociedade vai mudar. É, as pessoas pensando diferente, interagindo com pessoas pensando diferente, provocando uma sociedade diferenciada a todo momento, né? Então, eu sei que existe na vida de vocês diversas rixas, brigas, mal-entendidos e coisa e tal, inimizades, vamos dizer assim, e que vocês pudessem, mesmo assim, produzir algo coletivo, mais que fosse troncho, violento, esquizofrênico. Acho que o erro é extremamente válido no trabalho artístico. Eu acho que o inacabado, aprimorado, essas coisas são muito legais. Eu acho isso uma potência muito bacana. E se eu deixasse muito solto para vocês, vocês talvez não se dedicassem, não deixassem a coisa percorrer o corpo de vocês. Na verdade, a gente nem faria. Esse processo de ser democrático, talvez tenha deixado de desejar em relação a isso. Porque eu acho que, por exemplo, nas horas de votar, se queria concordar ou não concordar, as pessoas levavam muito a brincadeira. Então, eu acho que tinha que ser algo mais sério, com mais responsabilidade. Não tem muito para bagunçar, né? Porque assim, na hora a ação, a emoção faz a ação. A gente vai e fala e aí foi, a turma vai naquela, concorda e acaba acontecendo. Eu achei isso como uma guerra. Porque na sala de aula, principalmente na minha turma, as pessoas eram assim muito. Pessoas não participavam assim. Determinado político
Faça o que ele bem quiser, eu não vou poder cobrar dele, porque eu não tenho participação nenhuma no fato dele ter sido eleito, né? Eu acho que dentro da universidade é a mesma coisa, né? Eu já deveria saber disso, que é aqui, porque é daqui que eu vou levar uma experiência para a minha vida lá fora, como cidadã. Primeiramente, eu tenho que aprender isso aqui. Acho que, assim, tem algumas, tipo como o senhor falou, a personagem era bem nova, então tinha umas propostas ali que, tem, que vai muito além, assim, da pessoa. Algumas pessoas não estão acostumadas com esse tipo de coisa, como o fato dela ser homossexual, ela ter usado, ela ter matado alguém. As pessoas meio que repudiam isso, então elas não votam porque elas não gostaram de nenhuma das opções que tinham lá. Mas isso é uma questão, assim, de, acho que, não sei nem dizer, pode ser, sei lá, experiência de vida, ou então religião, mas assim, eles não permitem, eles se limitam em falar sobre determinados assuntos, ou então não preferem não comentar sobre determinados assuntos. Não tem muito essa percepção de democracia, de até mesmo de falar o que sente, de gritar, dizer isso, não, isso aqui, fico mais na mente, acho que pelo processo de como fomos colonizados, o mais imposto isso, até hoje dá resquício de todo esse tempo, ainda tem mais do que teve todo aquele militarismo, que você não podia falar, opressão daqui, opressão do lado, então, isso está embutido na nossa sociedade, mas não somos muito querer falar aquilo que a gente sente. Algumas sim, porque é bem mais fácil você ter alguém e dizer vai lá, faça desse jeito, do que você ter que buscar coisas novas e opinar e tudo. Eu particularmente gosto de opinar, dar minha opinião, sugestão, mas para algumas é bem mais comum, né? Você se diz, faz desse jeito, faz do que outro jeito. Tem as vantagens e desvantagens. Quando as pessoas querem o processo democrático, elas lutam, e tem umas que não, elas se omitem. Tipo, tu tem que dizer, manda quem pode, obedece quem diz isso. Então, assim, se tu for falar não, hoje fica aleatório, ninguém vai fazer. Ninguém vai fazer, por quê? Porque aí, tipo, faz se der, se não der. Então, assim, na nossa turma é mais fácil tu impor do que tu dizer, não, vou deixar você na vontade. Aí ninguém entende, por exemplo, se fosse fácil assim hoje, por exemplo, ah, não, olha, quem quiser gravar, vem aqui, não quiser, não aparece uma pessoa. Assim, na questão democrática, ele existe, mas não dentro da. Eu acho que não existe isso dentro da. Eu entendo, aí isso foi uma coisa assim bem clara na turma, como
tinha certas pessoas que ficavam indignadas com certas escolhas que eram feitas por personagens. Foi o quadro que ficou a personagem no final não agradou muita gente. Muitos assim até se desmotivaram com aquele personagem. Mas eu adorei. A gente criou uma personagem, não foi? Sabia que tu ia fazer isso. Tu lembra como é que ela era? O que, que era? Totalmente, sei lá. Foi uma coisa absurda, assim. Uma senhora, né? Uma senhora. Sério, eu imaginei tanta coisa. Não era tão diferente dela. Ela era muito louca. Era uma senhora inacreditável. Ela tinha deixado meio perdedora da mão. Uma falsa pobre. Uma pessoa preconceituosa. Lembro. Lembro de uma senhora na casa, acho que na casa dos 70, com certeza. Ela deveria ter cabelo desgrenhado. Era nudista, né? Eu acho. Matou o marido pra ficar com a mão. Pra ficar com a amante. Eu acho que ela tinha Alzheimer. Que era consultora de vendas da Avon e perguntou pra Natura. Sexual. E tinha preconceito com o pobre, eu acho. A senhora patrão de direita, né? Lembro da velha que ela era lésbica, assassina, um monte de coisa. E tinha um também. Achei muito bacana o personagem. Eu já tinha feito curso para criar roteiro e de personagem. Eu acho muito bacana, achei que ficou bem bolado o personagem coletivamente. Esse foi a parte que eu mais gostei para criar esse personagem. Nós somos muito acostumados, tipo, na
ela, tipo, como se qualquer um tenha um espírito assim, de liberdade, de querer fazer isso e aquilo, mas eu não posso, não é permitido que eu faça certo tipo de coisa em determinado ambiente, mas a minha consciência, eu tenho um personagem, então parece que quando nós decidimos fazer assim, alguém disse, ah, vai ser assim, ela vai ser assado, parece que nós juntamos todas as ideias que nós tínhamos a respeito de uma pessoa e colocamos ali nela, né, que aquilo existisse de uma forma, se concretizasse através dela, do personagem. Tu acha que foi, da minha parte, autoritário quando eu optei por substituir os voluntários por vocês? Sem consultá-los, inclusive. A gente esperava isso. Quando foi falado que seria um segundo plano, que se não houvesse ninguém para ser entrevistado, seria a gente. Então eu já estava meio que preparada para fazer isso. Não acredito que foi abuso de autoridade, primeiro. Segundo, nós estamos aqui dentro para isso. A gente está aqui para experimentar. A gente está aqui para experimentar e ser experimento. Nós estamos aqui para isso. Quando você entra dentro da universidade, tá. Como é que você aprende a cozinhar? Cozinhando, experimentando e errando. E queimando. Como é que você chega a fazer um arroz bom? Quando você tem horas que você salva demais, tem horas que você deixa ele duro demais, tem que ele fica papo demais, fazendo como? Experimentando o arroz e mastigando o arroz. A mesma coisa na academia, a mesma coisa na universidade. Não, eu não entendo o autoritarismo. Você tem seu método de avaliar, eu acredito que os alunos têm que seguir isso como você bem colocado, né? A didática vai de você. Eu gostei, pra te falar a verdade, eu gostei, porque você na verdade foi bem mais carismático, digamos que você cativou mais os alunos do que outros professores, né, de geólogos que passaram por aqui. Professor, eu acho que foi. Eu gostei, eu particularmente gostei, porque eu queria que os outros me iniciassem o que eu tô vivendo agora, porque é bacana, é gostoso a gente falar. Conversar, porque a gente não tem tempo para conversar. Não, não, porque o senhor já tinha falado isso. Assim, que é um trabalho que a gente vai fazer. Então, se não aprender, a gente já sabia desde o início. Para mim não foi, tá? Foi uma opinião. Você colocou e a gente aceitou. Até porque você deixou. Eu tenho obrigação de fazer. Eu estou fazendo porque eu quero. Eu quero ver como é que vai ser esse projeto. Eu tenho sono também de ver esse projeto. Porque se bem que se não tivesse a gente aqui para entrevistar, esse trabalho sairia, né? Acho que não, o autoritário não. Todo mundo aceitou, não passou mal, ninguém chiou, ninguém discutiu, né? Digo voluntário.
Assim, na minha concepção, o senhor foi jogador. O senhor já tinha tudo esquematizado. Só foi delineando as partes. Tá? O senhor dava as ideias com quem não queria nada, mas na verdade já estava tudo definido. Tudo funcionando. Acha que foi muito autoritário com a gente? Foi, claro. Por quê? Por quê? Primeiro que eu tentei colocar vocês num microsistema político, vamos dizer assim, onde vocês, democraticamente, deveriam resolver o destino, não só de vocês, como do filme que vocês estavam planejando. A primeira ideia surgiu da minha parte, então aí já existe um complicador, e que vocês compreendessem que a democracia, da forma como ela é, ela tem várias falhas. O processo democrático, ele é falho, mas que vocês precisam, não só na disciplina, mas na perspectiva social, se unir para modificar aquilo que vocês acham errado. Porque sempre terá alguém com maior poder, com mais voz, tentando modificar e tentando invisibilizar a maioria, que era vocês. Então, em alguns momentos, eu percebi que você deixava umas brechas absurdas para que eu usasse a minha perspectiva de professor para suprimir vocês, para colocar em cima de vocês aquilo que eu achava interessante. Às vezes eu fiz isso e às vezes deixei o inferno queimar. O trabalho foi mais cedo do que nós? Sim. Eu acho que o trabalho vai ser. Ele ainda não foi. Até este momento, com o processo em sala de aula, depois o processo aqui, poucos momentos eu realmente estive sozinho nessa história, sabe? Mas acho que daqui pra frente a coisa vai ser mais complicada, porque eu vou me lutar, eu vou editar, eu vou finalizar tudo isso sozinho. Silenciar a voz de vocês numa perspectiva que eu acho interessante, entende? Isso é cinema. O cinema é perfeito sem esse processo hierárquico, né? E eu acho assim que enquanto estive aqui, por mais aqui gravando, né? Por mais que sempre era eu que perguntava, eu que selecionei algumas questões e por aí vai. Nesse momento da entrevista, eu nunca estava sozinho, ele não era meu, entende? Porque, por mais que as perguntas fossem genéricas e tentassem um momento puxar para um lado ou para o outro, as respostas não eram minhas, né? Então, eu posso dizer que era meu neste momento, mas eu vou tomar conta dele, no final, né? Para frente, eu vou me apropriar da voz de vocês, eu vou manipular a voz de vocês, eu vou fazer tudo de algo, todo o esquema que o cinema faz, né? Que isso, inclusive, é metalinguístico para vocês, né? Que vocês compreendem esse processo de
vocês compreendam que vocês podem fazer isso, porque cinema é isso, cinema é ficção, documentário, é tudo ficção, até jornalismo é ficção. Tu chegou a selecionar alguma imagem a passar no fundo? Tu chegou a fazer não, isso? Não, não cheguei a fazer porque eu não tenho imagem de mim. Eu não deixo de filmar, fotografar muito pouco. Só quem pegar assim, extrair mais. Nem foto, nem eu não tenho foto de criança, de jovem. Para as pessoas, né? Pra... superada foi como eu montei o antes e o depois. É como se eu estivesse morena, passando por uma situação muito difícil na minha família e... Fica à vontade. Que outras pessoas olhavam para mim, né, e diziam da mudança que não tinha sido só por fora, mas que a mudança teria vindo de dentro. Então foi algo assim que eu aprendi, foi uma experiência muito grande e assim são as imagens da minha vida. Ah, porque é minha família, né? A família é assim, sei lá, é uma coisa assim complicada, a gente fala. São seus sobrinhos? Eles moram aqui em Macapá também? Contigo? Você vê com frequência, pelo menos. Só o meu sobrinho, tipo, meu sobrinho. Meu irmão. Ele é brigado comigo com a minha mãe. A relação da gente. E aí eles se separaram e eu tive que perder muitas fotos. Aí a única foto que eu achei foi de quando eu era criança. Mas essa foto, eu acho, de quando eu era bebê eu não tenho mais. Isso já foi depois da separação, a foto que eu encontrei, porque casamento é muito bom. E meu pai se separou da minha mãe. Grossa.
Entendi. E foi essa que uma foto que eu trouxe. Dessa época, acho que eu tinha uns 7 ou 6 anos de idade. Essa foto me lembra disso. Pô, que pena que a gente não conseguiu abrir. Mas se você quiser depois me mandar por e-mail, depois eu boto no vídeo a foto mesmo. E talvez tenha sido por isso, por eu não ter tido um diálogo mais aberto com meus pais, com minhas irmãs. E só colocando uma situação da minha vida, da minha vida sexual, assistindo as aulas de psicologia, talvez tenha levado para esse lado aí, depois refletido, que meu pai, quando ele descobriu que eu não era mais virgem, ele me bateu tanto que eu fui parar no pronto-socorro, de tanta porrada que ele me deu, com um cinto, com um pedaço de pau, com um pedaço de mangueira de... Na época, eu estava achando que estava fazendo pouco tempo que tinha saído do estatuto da criança e do adolescente. Aí, meu pai teve que passar uma tarde na delegacia, preso, porque ele me bateu. Aí, só que eu não quis fazer a denúncia, sabe? Porque pai, família, aí as pessoas do pronto-socorro queriam fazer, mas eu decidi não. Estava com 15 anos de idade, aí aos 19 eu engravidei, completando 19. Tanto é que eu fui falar com meus pais que eu estava grávida, eu já estava com 4 meses de grávida, porque eu fiquei tão traumatizada com a situação que eu pensei que eles fossem me matar. Eu pensei isso. Aí eu falei para o pai das minhas filhas, eu disse, eu não vou falar, porque meu sonho, não sei se é felicidade, eu poderia dizer que é felicidade, porque eu não sei se ela existe, onde eu posso encontrar felicidade, mas eu tenho desejos. O sonho de imediato. Exercer a profissão e formar os filhos. Dá para eles garantir. Se resolver tudo isso, dá para eles garantir. Foi difícil porque tem muita coisa.
objetivo. E eu tô quase conseguindo meu objetivo. Meu sonho. Um sonho fixo assim, não tem, porque são metas que eu estabeleço na minha vida, mas sou muito novinha ainda, mas eu já tenho uma certa experiência de não planejar tanto, não focar tanto naquela meta. Hoje eu tô mais numa fase de um passo de cada vez, deixa acontecer, porque se eu for pensar 2 anos atrás, minhas metas eram outras. Eu estaria fazendo outras coisas, talvez eu não estaria nem na faculdade. Então, isso foi modificando, hoje minhas metas estão sendo outras. Tá, eu tô em constante mudança, então não posso dizer assim, meu sonho é tal. Daqui a um mês vai ser diferente, daqui a um mês vai mudar. E é isso, vou tentando alcançar esse sonho com essas mudanças. Até um dia, quem sabe, chegar lá. Isso aí, né? Muito obrigado. Tá vendo? Nem doeu, tirando a estrela, né? Vou te entrevistar, tá? Terça-feira. Eu! Qual é o nome? É difícil, a gente tem muitos. Mas no momento que eu terminar, eu não quero ser professor. Você quer ser o quê? Eu quero fazer alguma coisa diferente. Voltar a cinema mesmo, porque não dá certo ser professor. Não é isso que eu quero na minha vida, não. Ao voltar da fotografia, cinema, essas coisas eu não. Ah, que legal. Então, de certa forma, você está realizando o seu sonho. E hoje eu fui para a
E hoje eu dou graças a Deus. E o meu sonho é ser igual. Meu sonho é conseguir ser igual. Nem que seja 2%, 3% do que ela é. Porque ter seu gato, ter deixado o marido, não tem que ter tido emprego, tá com 7 filhos nas costas e conseguir tudo isso que ela conseguiu. Ser professora de terceira idade tem alguma coisa a ver com isso? Tem.